reforço na aviação regional. Será inaugurado hoje o novo aeroporto de Vitória da Conquista. Vamos então até o município baiano conversar com a repórter Luciana Colares de Holanda. Olá, Luciana, muito bom dia para você. Oi, Carla, bom dia para você. Bom dia para você que acompanha a TV Brasil. Carla, o aeroporto Glauber Rocha é a maior obra da aviação regional no Brasil. Ele tem o dobro da capacidade do antigo aeroporto aqui de Vitória da Conquista e já no ano que vem vai poder receber até 500 mil de passageiros. A pista, que antes só recebia aviões de pequeno porte e frequentemente enfrentava problemas por causa da baixa visibilidade, agora vai permitir pousos e decolagens de aeronaves grandes, como Boeing e Airbus. A obra foi viabilizada a partir de dois convênios no valor de 80 milhões de reais. E mais de 90% desse valor foram repassados pela União ao governo do estado da Bahia. Vitória da Conquista é a terceira maior cidade baiana. São quase 340 mil habitantes, de acordo com o último censo. Ela está localizada no sudoeste do estado e tem forte ligação, pela sua localização, com o norte de Minas. E é uma região estratégica para os dois estados. E esse aeroporto, Glauber Rocha, vai atender pelo menos a 100 municípios vizinhos, baianos e mineiros. A cerimônia está marcada para começar às 10h30 da manhã e o presidente Jair Bolsonaro vai estar aqui acompanhado do ministro da Infraestrutura, Tarcísio Gomes de Freitas. Nós já estamos aqui no local do evento e essa movimentação que vocês veem aqui atrás de mim são as pessoas chegando, as pessoas que vão acompanhar o evento. A pista aqui do aeroporto Glauber Rocha começa a receber pousos e decolagens comerciais já nessa quinta-feira. E só uma curiosidade, Carla, aqui não é à toa que Vitória da Conquista é conhecida como a Suíça Baiana, viu? A gente chegou antes de ontem e está morrendo de frio, nem parece que a gente está na Bahia. Bom dia para você. Olha só, então prepara aí o seu agasalho. Obrigada pela sua participação, bom trabalho aí para você.